quer tirar nota boa sem se esforçar, sem estudar, assim, sabe, professor? É, aí tava dormindo, né, Ivoni? É Ivoni, é Mikael, Professor. é É, Caio. Caio. Professor, eu não estava dormindo, eu tava falando com minha mãe, acabou de botar dentro, está arrancou quatro dentes, está com 12 pontos na boca. Ah, mas tu não disseste que foi tu? Eu? Que tava no dentista? Ele disse que Foi. também disse não, que mãe foi pro dentista, quando ela voltasse, ia pegar uma caderninha cada de manhã. Pois eu não Que entendi tava assim fome. não. Pois não entendi não. Não, Menina, tua mãe foi. arrancou quatro dentes, foi? Menino, dois de Corajosa cinco, demais, hein? meu dente. Aí foi ver agora quatro dentes, arrancou. Menina, só Jesus. Esses quatro dentes é peso. Jesus amado. Jesus que cuide, viu? Doze pontos. Ave Maria do céu. Pronto, aguarda aí um minutinho enquanto eu vou botar a Francisca aqui na aula. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Francisca. Bom dia, meu amor. Bom dia. Ah, pensei que ela não ia responder. Ah, isso é porque eu tava lá na outra sala. Eu tô aqui no meu quarto, aí no computador do quarto, entendeu? Aí por isso eu tava assim. Então, olha, quando der 11h15, 11h20, no máximo 11h20, aí a gente muda a sala. Certo? É leitura hoje, viu? Pronto, tudo certo. Gente, tá muito barulho meu microfone. É, final do ano tá chegando. Ah, eu pensei que Ivone tinha dormido em cima da mesa, tava babando lá em cima da mesa. Ah, meu Deus, professor. Mas a bichinha tava cuidando da mãe, olha aí, tá vendo? Isso é sério. E cai, professor. Né, Ivoni? Ivoni? Eita. Ela foi falar com a mãe de Oi, novo. professor. Tô falando com o WhatsApp com a mãe aqui, mas tá perguntando aqui. Certo. Diga a ela que eu desejo melhoras pra ela, viu? O professor pode sair um pouquinho, só pra mandar um áudio Pode pra ela. sair, depois você pode entrar, tá? Tá justificada. Tá, tchau, professor. Tchau. Então, pessoal, olha só, nós hoje vamos vou fazer a revisão do que a gente viu na aula passada para a gente dar sequência. Então, a gente já viu as figuras de linguagem, já viu os processos de formação de palavras e vimos a estrutura das palavras, viu? Então, a estrutura das palavras a gente já viu na aula passada, eu já tinha feito a aula anterior. Radical, vogal temática, desinência nominal de gênero, desinência nominal de número, desinência modo temporal e desinência número pessoal. Então, nós vimos também os processos de formação de palavras. Existe a composição e a derivação. A composição é dividida em duas: justaposição e aglutinação. A justaposição, como já tá, o nome está dizendo, vai juntar as duas palavras sem alteração fonética, é justaposta. E a aglutinação vai aglutinar, ou seja, vai juntar mesmo, alterando foneticamente, alterando o som, viu? Então, beija-flor, segunda-feira, girassol são exemplos de justaposição. A aglutinação em boa hora é o exemplo que antes era em boa hora e deu hoje embora. Planalto deu planalto vem de plano alto, então houve alteração fonética. E filho de algo deu fidalgo. Oxe, Ivoni entrou lá Ivoni entrou lá no, no na turma de matemática. Ivoni, o que é que tu tava fazendo na turma de matemática, Ivoni? Ela entrou lá na turma de matemática. Aí, olha, nós vimos a derivação. A derivação existe a prefixal, porque tem o prefixo antes do radical, a sufixal, que é o sufixo depois do radical,
Tem. Ivoni, o que é que tu foi fazer lá no matemática, hein? Professor, eu errei no link Meu errado. Deus do céu, olhei aqui. Oxe, o que é que Ivoni tá Eu tô fazendo lá? Entrando lá doidinha. em matemática. Eu tô doidinha, professor, com pena dela. Tô Hã? doidinha aqui. Tô doidinha aqui em casa com pena dela. Não, fique calma, fique tranquila. Sua mãe já tá medicada. Sei, professora, ela tá falando tudo enrolado. Liguei pra ela agora, tá lá na loja, tá vindo já pra casa. Pronto, se ela tiver medicada, ela não vai fazer esforço, não vai pegar pesado, que ela tá com ponto na boca. E aí ela vai ficar boa daqui a pouco com os medicamentos. Então, não precisa você estar alterada nem se preocupar muito. Mas ela chamar você, aí você diz: professor, dê licença que eu vou aqui atender minha mãe. Aí você vai atender sua mãe, viu? Tá bom. Tá bom? Obrigada. Não, aí não fique preocupado, não, senão você passar mal aí, aí pronto. Aí quem vai ficar doente é você. Aí vai dar preocupação a quem? A sua mãe, que a sua mãe é que. Tô mais sozinha em casa. Pois é, aí não adianta ficar aperreada. Aí quando ela chamar você, Ivone, vem aqui que eu tô precisando de você. Aí você diz: professor, licença que eu vou ali falar com minha mãe. Aí você diz, aí pronto, aí você vai. Tá bom. Aí ó, derivação sufixal é o sufixo que vem depois do radical. A prefixal e sufixal são as duas coisas ao mesmo tempo, certo? E a parassintética é a prefixal e sufixal. Se eu tirar um dos dois, a palavra ainda existe na língua portuguesa. E a parassintética é aquela que se eu tirar ou prefixo ou sufixo do radical, ela não existe na língua portuguesa. A regressiva é porque ela vem de um verbo, combate vem de combater, choro vem de chorar. A imprópria é porque muda a classe gramatical, jantar, ele é um verbo, mas se eu coloco um artigo na frente, o O, ele se torna substantivo. Então, jantar, eu janto, tu jantas, ele janta, tal. Aí é substantivo, é verbo. Mas desculpa, se eu digo assim, o jantar estava delicioso. Então aí já não é verbo, ele é substantivo. Aí esse tipo de derivação é chamada derivação imprópria. A onomatopeia são os sons da natureza: toque, toque, tic-tac, piu-piu, au-au, miau. Aí a sigla e a abreviatura: moto para motocicleta, foto para fotografia, Petrobras, IBGE. E as figuras de linguagem que a gente viu na aula passada, certo? Na unidade 5, a unidade 5, eu vou continuar a unidade 5. Eu não vou botar o assunto da unidade 5, mas eu vou explicar esse conteúdo aqui, porque senão eu vou ficar tudo atrapalhado depois. Aí eu vou falar sobre as orações subordinadas adverbiais, adverbiais. A gente já estudou eles no início. Agora é só a classificação das orações. Essa oração, na página 148, tem falando sobre metáfora e sobre antítese. E na página 155, tem as orações subordinadas adverbiais. Aí eu vou explicar, vou dar sequência. Vou esperar para dezembro, não. Aí eu vou finalizar aqui, tá certo? Ah, vamos. Continuando. Aí eu falei que metáfora é uma comparação indireta. Quando eu digo assim, ela é uma bruxa. Tem gente que diz: vixe, tu tá uma baleia, não é isso? Não tem gente que diz assim, né? Tu tá uma baleia. O que é que ela quer dizer? É, significa que ela ganhou muito peso? Isso, que ela ganhou muito peso. Aí quando ela diz tu tá uma baleia, ela tá usando uma metáfora, certo? Porque a baleia é um ser grande, né? Um ser que a gente diz que tem muito peso, né? Ah, até. Aí Joãozinho é um poste. É um poste. Então eu tô dizendo o quê? Que Joãozinho é alto, É alto. Aí eu muito. tô usando uma figura de linguagem chamada metáfora, certo? Aí. Tem muita gente que usa as metáforas, nem sabe o que está usando. Já a antítese é a mesma coisa de antônimo.
antônimo, né? O bem e o mal existem. Então, aí bem e mal são antônimos, é chamado na figura de linguagem de antítese. A comparação, João é inteligente como seu pai, está comparando diretamente, geralmente vem com como, viu? Vem com como. Diferente da metáfora, que não vem com como, aqui vem comparando direto. A gente já estudou a ironia, a metonímia, eu comi um prato de feijão. Metonímia é a substituição. O polissíndeto, que é a repetição da conjunção, né? E trabalha e teima e lima e sofre e come. Aí, esse aí. Aí, agora vamos falar sobre as orações subordinadas. Eu vou falar esse assunto logo, para encerrar. As orações subordinadas. Professor, Oi. como a gente já obviamente estudou sobre ironia, né, que é um assunto bem simples, se o senhor quiser colocar um exemplo de ironia, o senhor poderia colocar assim, essa rua está bem limpinha, sendo que está se referindo a uma rua que está suja ou está poluída. Muito bem, essa rua tá tão limpinha. Então, aí eu tô fazendo a ironia, certo? É por causa que ela tá muito suja, muito esburacada, certo? Aí é chamada de ironia. Muito boa, bom lembrar. Aí, ó, E como seu orações problema subordinadas. do quarto bagunçado? Oi? E como o senhor tinha dado outro exemplo da aula passada, que a gente viu sobre ironia, que o senhor Sim. tinha falado assim, quando um amigo visita a casa de outro amigo, esse quarto tá bem arrumado, sempre tá bem bagunçado. É verdade. Aí, ó, eu digo assim: vou ao cinema, eu vou ao cinema quando você chegar. Então, aqui eu tenho duas frases. Eu tenho uma frase até a conjunção, chamada de oração principal, certo? E eu tenho essa outra frase aqui. Aí eu tenho que memorizar as conjunções. Olha, as conjunções. Toda vez que apareceu quando, essa oração aqui, esse quando vai dar ideia de tempo. Então, essa oração aqui vai ser oração subordinada adverbial temporal. Toda vez que vier o quando dá ideia de tempo. Então, a classificação da oração que vem é oração subordinada adverbial temporal, certo? O trem passando na casa do Meu professor. Deus, antigamente essa rua era tão tranquila, agora parece que. Tanto da coisa, né, professor? É trem, é Menino, hoje tá supermercado. demais. Isso que passou de carro aqui já hoje. Isso, professor, muito bem. Se hidrate, viu, professor? Muito bem. É um exemplo para a sociedade. Menino, só Jesus. Essa rua tá que tá. Meu Deus, professor, passou um trem aí. Aí, olha, nós temos na página 156 os tipos de orações subordinadas. A primeira que ele fala é a oração subordinada causal. Micael já chegou? Chegou não, professor. Olhei aqui agora, a lista ele não chegou. Pois eu vou ligar para ele. Tá todo dormindo. Eita! Tá dormindo, professor. Deixa eu ver se cai aqui também, tá? Não, a presença de agora, professor, que daqui a pouco, né, quando passar mais um pouco a aula, ou Maria, eu coloco, mas eu coloco. A presença aqui tá eu na aula, Amanda Cristina, Yasmin Souto, Maria Ivoni e Rebeca Rodrigues. São apenas esses alunos que estão na aula hoje. Certo, já está gravado aqui no vídeo. Ah, o melhor carro que tem é o carro do correio. É, viu, professor? Sim.
Vou ligar pra mãe de... Professor! Oi! É, eu como aluno, assim, quando eu vejo que os alunos não tão, eles estão faltando as aulas, eu acho que eles pensam o seguinte, é, como eles já têm copiado alguma coisa assim do caderno, eu acho que eles já entendem, eles sabem, não, deve ser bem assim, aí tá bom, não deve cair na prova não, e não acho que não vale a pena nem escutar, eu vou dormir. Eu acho que é assim que eles pensam, porque o jeito que tá, professor. Pois é, mas eu vou ligar agora pra mãe de... Vou falar com ela agora, com a mãe de Ricardo, principalmente. Que ele não faltava assim. E Micael é um aluno presente pro professor nas aulas. Ei, professor, cadê? Ele tá dormindo, né, professor? Hein? Ele tá dormindo, né, professor? Pequenininho? Não, foi passear. Ah! Já falei com a mãe tá ciente, ou é o pai, sei lá quem é aqui a foto. Eita. Pois é. Agora falar com a mãe de Caio. Eita, meu Deus. Débora não veio pra aula. Professor. Oi. Você me segura, na casa, lava na louça, viu? Aí eu vou deixar a sala na mesa, mas eu vou escutar. Certo. Quando tiver alguma coisa pra copiar, o professor avisa. É você copiar. Uhum. Ou você dá uma gravada. Ei, professor, eu imagino os seguintes anos, né? Todo mundo vacinado, aí essa doença foi assim, embora a gente vai poder ver o senhor, né, professor? Pois mas eu não é. Sei se ano que vem o pessoal do namoro não vai lhe ver, mas quando for mais à frente eu vou ver se eu tiro um tempo e eu vejo o senhor na escola. Pois é, aí eu vou estar lá na escola, se Deus quiser, no ano que vem. Graças a Deus, professor, se Deus quiser. Professor, eu tô planejando, assim, um dia da semana, sabe, pra eu visitar uma professora minha que ela era muito boa. Tipo, ela é igual a Patrícia, sabe? E Mikael entrou agora. Mikael entrou e tá participando. Aí eu vejo se eu tiro um tempo, professor, pra ver ela. Porque ela dá aula na escola, ela é uma professora muito boa. Aí eu vou ver se é o ponto, né? Do eu avisar o que aconteceu, né? Com minha mãe, com a família e tudo mais, né? Porque acho que ela não sabe, né? Eu vou pedir pra abrir as câmeras. Abram aí as câmeras. Porque é todo mundo com câmera aberta. Professor, não dá. Não, você eu sei que tá aí, eu quero o restante. Quem não tá falando, tirando Rebeca, que eu sei que tá aí todo tempo, eu quero o restante, tudo de câmera aberta, viu? Yasmin tá aí, Yasmin? Tô, professor. Certo. Amanda tá aí? Tô, professor. Certo. Mikael? Oi, professor. Deixa eu abrir aí sua câmera pra ver se você tá no quarto ou se tá sentadinho numa mesa. Que eu tô achando que você não tá assistindo aula direito, não. Espera só eu vestir a farda? Não, precisa não. Pois tá bom. Abra aí sua câmera que eu quero ver onde você tá. Onde você tá estudando. Eu acho que você não tá estudando direito, não.
Pronto, Joãozinho, pode fechar aí. Certo. Eu tô de olho em você, viu? Você tá que tá, viu? Dormindo, olha com a cara de sono, ó. Sei não, esse Mikael. Mikael do céu. Eita. Pronto, tá tudo certo. Pode desligar a câmera. Se organize. Então, na página 155, nós estamos vendo as orações subordinadas adverbiais. A gente já estudou as orações subordinadas substantivas, que são cinco, né? São cinco ou seis. Tem a subjetiva, a objetiva direta, a objetiva indireta, a completiva nominal, tem a predicativa, a positiva e tem... E só essas mesmo. Estudamos as orações coordenadas, agora vamos estudar as orações subordinadas adverbiais. Isso está na página 155, 156. Eu disse a vocês que quando eu escrevo uma frase assim, eu vou ao cinema quando você chegar. Esse quando, ele é uma conjunção que indica, que indica que você está falando em relação ao tempo. Então, eu vou ao cinema, é chamado de oração principal. Quando você chegar, é oração subordinada adverbial temporal, porque dá ideia de tempo, certo? Então, nós temos aqui vários tipos de orações subordinadas adverbiais. Está no livro de vocês. Aí, quem não tem o livro, vai copiando o que eu estou copiando, viu? Aí existe a oração subordinada adverbial causal. Oração subordinada adverbial causal. Ela indica causa, certo? Indica causa. Vou dar um exemplo aqui. Faltei à escola ontem porque estava resfriada. Faltei à escola ontem. Qual foi a causa? Porque estava resfriada. Eu estava, no caso a menina falando, né? Resfriada. Então aqui nós temos uma oração principal. Faltei à escola ontem. Isso aqui é a oração principal. E porque eu estava resfriada? É a oração subordinada adverbial causal. Qual é a conjunção? Começa com que conjunção aqui? Na causal. Qual é a conjunção? Ontem. A conjunção vem logo depois da oração principal. Por quê? O porquê, muito bem. Aqui porquê. É a conjunção. Toda vez que vier uma frase que tiver um porquê, essa conjunção porquê, ela vai indicar causa, certo? Então, é a conjunção causal. Vamos para a próxima aqui. Entendido ou não? Deu para entender? A causa dela não ter ido à escola foi o quê? Foi que ela estava resfriada. Então, é chamada de oração subordinada adverbial causal. Aí tem agora oração subordinada adverbial. Aí agora, deixa eu ver, causal, número 2 aqui, cadê? É condicional. Condicional, comparativa, concessiva. Cadê as outras? Consecutiva. Temporal. Proporcional. Aí vem agora a condicional, causal, condicional, que dá ideia de condição, certo? Condicional. Aí, ó, se não chover hoje, irei na sua casa, Joãozinho.
certo? Aí aqui nós temos, vocês vão escrevendo aí, viu? Vão escrevendo, que aí a gente vai vendo aqui. Posso baixar a frase de cima? Pode. Pronto, aí eu vou aqui. Aí agora, olha, se não chover hoje, irei na sua casa, João. Essa frase, ela é condicional. Está condicionando a não chover hoje para ir à casa de João. Se condicional, eu vou ter condicional. Condicional. Aí, toda vez que vier o se, ela é... Isso aqui é uma conjunção. É uma conjunção condicional. É o se, né? Que a gente fala até assim, se é dúvida, né? O se é dúvida. Então... É se não chover hoje, irei na sua casa amanhã. Na sua casa, João. Aí aqui nós temos uma frase inversa. Seria assim, ó. João, irei na sua casa hoje. Ela pode vir dessa forma também. Irei na sua casa se não chover hoje. Certo? Então, esse se aqui, como eu já disse, essa aqui é a oração principal. A oração principal tá aqui, ó. Tá atrás. Ela pode vir atrás ou na frente. Porque a oração, ela começa com se. Aí, é de dúvida, é uma condição. É uma oração subordinada, adverbial, condicional. Toda vez que vier o se. Aí não esquece disso, tem que memorizar, viu? Essas conjunções tem que memorizar. Aí agora vamos para a comparativa. Comparativa é fácil, é só comparar. Comparativa. Termina aí de copiar. Ivone. Tu tá em João Pessoa ou já viajaste? Tô em João Pessoa, professor. Tu só vai ficar aqui agora, é? Sim, professor. Não planejou. Ir pra Itambé mais.
E aí, já? Já, professor. Professor. É só por curiosidade, essa aula vai até meio-dia? É meio-dia. Certo. Aí eu vou só, deixa eu só responder aqui uma coisa. Meu Deus, cadê? Espera só um instante, viu? Aí, olha, então condicional, ela vai vir com se. Toda vez que vier com se, olha, quando for estudar, estude por esses exemplos, que aí quando for lá no ensino médio, que vocês forem ver novamente esse assunto, aí vocês já vão estar cientes, né? Oração subordinada, adverbial, comparativa. Comparativa. Certo? Da ideia de comparação. Vou dar o exemplo aqui. Exemplo aqui. Eu vou dar pelo outro livro. Esse aqui tá muito ruim, o exemplo, senão vocês não vão entender. Aí eu vou dar o exemplo aqui, senão vocês não vão entender se eu for dar o do livro. O do livro tá muito complicado. Não é uma frase tão simples, não. Aí eu prefiro usar desse livro que eu estudo também. Só um minutinho que eu tô procurando aqui, achei. É comparativa. Comparativa. Chove aqui como chove em Belém. Chove aqui como chove em Belém. Então, até o como é oração principal e a outra é oração subordinada, substantiva não, adverbial. Oração subordinada, adverbial, comparativa. Qual é a conjunção, Yasmin? Como. Muito bem, o como. Certo? Aí escreve essa aí para eu passar. Vou descer aqui um pouquinho, que eu acho que já escreveram a outra lá de cima. Então estude por essas frases que eu vou ver isso aqui, viu? Aí vamos para a próxima, daqui a pouco, a próxima do livro é condicional, comparativa, concessiva. Agora vai ser concessiva. Agora vamos para concessiva, né? Concessiva. Oração subordinada, adverbial, concessiva. Ela dá a ideia de concessão, é de você doar alguma coisa, concessiva. Choveu, embora a meteorologia
Peraí, peraí. É. Previsse bom tempo. Previsse bom tempo. A oração principal, ela vai até a conjunção. Então aqui é só choveu. E aqui, embora meteorologia até tempo, é uma oração subordinada adverbial concessiva. Qual é a conjunção, Yasmin? Embora. Muito bem. Muito bem. Embora é a conjunção. Então, a conjunção da concessiva é embora, a conjunção da comparativa é como, a conjunção da causal é porque, certo? Então, tem essas questões. Aí, façam aí para eu pegar e poder passar. Certo? Uhum. Pronto, professor, já copiei. Ok. Aí vamos aqui. Só daqui. Deixa eu só mandar aqui um documento aqui. Vamos aqui então, a próxima, vou baixar para a gente fazer a próxima. A próxima do livro é aí a concessiva, a próxima do livro é concessiva e conformativa. Cadê conformativa aqui? Cadê conformativa? Oração, aqui, conformativa. Vamos ver a conformativa. Que dá a ideia de conformidade. A oração subordinada adverbial conformativa. Aí eu vou botar aqui. Fiz o exercício conforme a orientação dada. Pronto. A oração principal é essa aqui. Fiz o exercício. Conforme a orientação dada é oração subordinada adverbial conformativa. Conformativa. Yasmin, qual é a conjunção? Conforme. Muito bem. Aqui é a conjunção. Depois dela, a gente vai fazer a outra. Podemos? Todo mundo já terminou a frasezinha?
Já, eu já. Deixa eu só escutar aqui. Vamos lá, vamos para a próxima. Ai, meu Deus, o povo vem falar agora comigo. Ai, meu Deus, professor. Vamos lá, e aqui ó, próxima já vai com formativa. A gente já tá quase na metade, um pouquinho mais. Aí um pouquinho mais da metade, com formativa. Aí agora nós vamos estudar a consecutiva. A consecutiva da ideia de consequência. Aí eu vou botar aqui a frase. Aí ó, oração subordinada adverbial consecutiva. Que dá ideia de consequência, viu? Aí eu vou botar aqui, ó, choveu tanto que o jogo foi suspenso. Aqui ficou feio porque deslizou aqui a mesa. Aqui é um G. Aí aqui, ó, choveu tanto, é a oração principal. E essa outra aqui é a oração subordinada substantiva. Substantiva não, tô com substantiva na cabeça. É adverbial. É consecutiva. Termine aí que eu vou terminar a aula aqui da professora. Terminar aqui a aula da professora. E terminar da professora Francisca. Oh, meu Deus, a professora apresentando de novo. Terminar aqui hoje. Vamos ver aqui, ó. Então. Patrícia? Oi, Marconilda. Finalizou? Finalizei. Pronto. Tá certo, então. Aí, então, segunda-feira a gente tá com a aula do sexto ano e sétimo, viu? Aí prepara os testes, prepara o simulado, envia certo. Pra mim. Eu vou mandar o cabeçalho, você prepara todinho, aí envia que eu vou mandar pra Valbia, viu? Certo. Sim, Marco Nido, essa aula que você tá dizendo do sexto e do sétimo é presencial, é? O quê? Essa aula do sexto e do sétimo de segunda-feira é presencial, é? A diretora disse que ligou que só pra tu, mas só que tu não atendeu. Aí ela disse, ela ligou pra você, você atendeu? Eu não vi não, o número dela não. Talvez pois tenha... Aí, tem como ligar pra ela hoje à tarde? Tem. Pronto, então 1h, 1h10, você já começa a ligar, fica ligando, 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 ligando e depois dá o resultado pra mim, viu? Posso dizer que eu não tenha visto... porque eu não tenho salvo o outro número que ela ligou, aí eu não... ela liga de um monte de número. É o da escola, é o da TIM, é o da Oi, tem dois da Oi, um da TIM, um da escola, que eu fico doidinho. Tem hora que não atende um, mas tem hora que atende, viu? Tá certo. Mas aí você vai, eu acho que ela ligou do número da escola, que é um número novo, é um número diferente, aí eu acho que foi isso. Aí você vai pegar
E liga para ela, para o telefone dela, 86 não sei quanto, 8066. É, eu tenho 87 aqui não sei quanto. gravado. Aí você liga. Se ela não atender, você liga para o outro. Se ela não atender, você me manda, me diz, eu mando os números todinho que eu tenho aqui, viu? Tá certo. Aí, já vai ser lá, não é presencial, ela vai me Aí dizer. na segunda-feira, aí você tem que combinar com ela, porque eu não sei. Aí essa aula presencial é com ela, viu? Pronto, tá bom, Aí se meninas. for presencial, aí você leva o seu celular e aí eu vou mandar o link, você transmite de lá para eu vou mandar o link, você vai transmitir de lá para mim para eu mandar para os alunos, viu? Tá certo. Aí dá um jeitinho, tu tem um suportezinho de celular? Eu vou ter que comprar outro porque o meu quebrou. Pronto, mas não, você bota lá uma cadeira, bota um monte de livro, só deixa o celular escoradinho É como a no gente fazia no encosto. início. É, aí no encosto você deixa aí escorado, aí você dando aula e os meninos vão vendo daqui, viu? Pronto, tá certo, eu já sei Aí você como. faz desse jeito, tá bom? Podem Tá bom, sair, boa obrigada. tarde, até amanhã. Tchau, tchau, Patrícia. Tá, tchau. Bom fim de Tchau. semana, Marcondido, Pra você pra também. vocês Tchau, também. alunos. Tchau. Tchau. Tchau, professora Patrícia. Tchau, professor Marconido. Bom Tchau, fim de semana. Esté. Bom Agora é aula do semana. João, viu? Tá Tá, certo. tchau. Vou botar a Francisca aqui. Pode sair, Patrícia. Tô indo. Tchau, Certo, Marconido. Patrícia. Tchau. Tchau, Tchau. Esté, Tchau. Estela. Tchau, tchau, lindas. Deixa eu abrir aqui a professora Francisca e vou mandar o link. Só um minuto que eu tô organizando aqui, hein? Aí vamos para as outras aqui, porque na sexta-feira eu tenho que estar em três computadores. Aí eu fico doidinho. Um exame, Chovino Xavier Pili fez-lhe perguntas comuns. Notou. Tendo festa na casa do professor. É não, é os vizinhos. Chama o menino terminar ali, pra gente. Olha, aí vamos aqui então, dando sequência. Até quando o menino sair dali, eu vou lá e vejo aqui. Então, ó. A gente viu agora a consecutiva e a próxima do livro é a final, que indica a finalidade, certo? Oração subordinada, adverbial, final, que indica a finalidade, certo? Vou dar o um exemplo aqui. Final. Pronto, vou falar com ela agora. Francisca, terminou a aula. Sai, pode sair. Tchau. Vou mandar o sexto. Tchau. Tchau. Tchau.
Vou mandar o link aqui pra gente ficar mais à vontade. Ai, meu Deus, que... Toda sexta é essa agonia de correria. Aí agora... Sexto ano, português. Vamos lá, então. Aí vamos aqui. Quem é que tá falando aqui comigo? Dê só um minutinho, vê o que eu tô organizando aqui. Meu Deus, deixa eu ver aqui, só um minutinho mais. A fim de... Peraí, opa, o negócio olhar pro outro lado. A fim de... melhorar... Opa! Produção. Aqui minha mesa tá suja e aí por isso que minha letra tá feia. Então, a qualidade e tal. Então, aqui nós temos uma frase que indica a finalidade, certo? Aí vocês façam aí, aqui, até a conjunção é a oração principal. A outra frase é oração subordinada, adverbial, final. Qual é a conjunção, Yasmin? A fim. A fim de, viu? Isso aqui, ó. Tá. A fim de. Isso é a conjunção. Pronto. Aí, vamos aqui. Todo mundo terminou?
A outra, essa aqui, vocês só estudam essas frases, viu? Pelo amor de Deus, não estuda mais. Não estuda outras coisas não, senão vai ficar complicado. Pronto? Sim. Ok. Que, meu Deus, na hora que eu vou falar, aí na hora que eu tô dando aula, aparece um monte de gente para falar. Aí vamos aqui. Por fim, tem a temporal, né? Oração, subordinada, adverbial, temporal. É a mesma da primeira. Que eu dei como exemplo. Aí, ó, o jogo terminou quando eram 10 horas. Vou botar aqui o exemplo. O jogo terminou quando eram 10 horas. Certo? Aí a oração principal é até a conjunção. O jogo terminou. Até a conjunção. Essa aqui é a oração principal. E essa aqui é a oração subordinada, adverbial, temporal. Acho que ainda tem mais uma. Tem a proporcional para a gente finalizar. Yasmin, qual é a conjunção? Quando? Muito bem. Isso é conjunção. Quando? Conjunção quando? E a última é a temporal proporcional. Essa tem essa. A proporcional. Aí oração subordinada. Adverbial, proporcional. Aí eu vou dar o exemplo. Termine aí para eu dar o exemplo, viu? Joãozinho. Opa, professor, tô aqui. Sim, eu pensei que não... Que não tava presente. Oxe, professor, nunca... Ai, professor, eu tô morta. Tu tá ótima? Morta? Tá, morta. Você tá usando uma figura de linguagem, uma metáfora, pra dizer que tá muito cansada. Aí, tá vendo, professor? E o que é que tu fez que tu tá morta? E morta lavou fala? Professor, eu já lavei banheiro, eu já lavei louça, já passei vassoura na casa e já estou passando fome. Ave Maria. E morta fala, fala. Fala, professor. Olha a figura de linguagem aí. Ei, professor, quando for no final da aula, Maria vai ser
A primeira sai pra almoçar, professor, que ela só sossegue ela, e almoça toda vez quando ela acaba dispara, a aula. É a primeira a disparar. A primeira. Se fosse na aula presencial, meu Deus do céu, ela quebrava a porta, ela vai ali correndo. A fome de Maria é incontrolável. Professor, pra você ter noção, quando era aula presencial, não bastava o lanche de Maria, ali a pedido de mais três alunos. Ter a noção da fome de Maria. Parece que ela não come a semana inteira. É. Então, vamos lá? Vamos, professor. Então, vou dar o exemplo da proporcional, viu? A proporcional da ideia de proporção, né? À medida que você estuda... À medida que você estuda, aprende mais. Então, aqui nós temos uma oração principal. Ela está aqui atrás, ó. Oração principal. E essa outra aqui na frente é uma oração subordinada adverbial proporcional. Proporcional. Aí, qual é a conjunção, Yasmin? A medida. Não, ainda está faltando outra palavra. A medida aqui. Muito bem, a medida aqui, viu? À medida que tem uma crasezinha ali, aí a gente finaliza esse conteúdo e vamos fazer os exercícios do livro, as leituras e tudo mais. Pronto, assim que terminar aí eu já vou passar para o próprio livro para a gente fazer as atividades. Na página 126, que a gente não viu esse assunto, eu vi agora com vocês, viu? A gente vai ver agora, deixa eu ver a hora, dá tempo ainda de ver essas páginas aí. Joãozinho, se inscreve no meu canal de professor. Ah, professor, vou me inscrever, eu vou pesquisar, vou ver se eu me inscrevo hoje. Só é procurar lá, professor Marconildo Viegas. O que tiver lá de Marconildo Viegas, você se inscreve, viu? Tá certo, professor. Não tem de vez em quando que o senhor faz umas lives, né, professor, explicando os negócios de português, eu vejo. Ok, todo mundo terminou... Todo mundo terminou aí para a gente ver os exercícios? Faz tempo. Pronto, aí agora eu vou passar o livro. Passar o livro para a gente ver aqui. Deixa eu ver se o livro é do oitavo. Vamos para o nono. 126 a página, viu? Só um minutinho que está carregando o livro aqui. Aí eu vou parar aqui. E eu vou colocar o livro. Ele só carregar aqui. Aí a semana que vem, quando eu for fazer o horário,
Vocês vão ter a aula e não vai ser. Aí eu vou trocar essa aula com a aula do oitavo. Então vai ser de 15 em 15 dias, a gente vai ter aula até meio-dia, viu? Tá certo? Tá certo, professor. Então a semana e, professor, que vem. Tá estiloso com esse corte de cabelo. Oi? Você tá estiloso com esse corte de cabelo, hein, professor? Ah, obrigado, Joãozinho. Meu cabelo tava muito grande, tava feio. Aí eu tava muito calorento, muito feio. Aí eu disse, não. É, professor. Ok. Aí deixa eu botar aqui página 126. Opa, passou. Opa, passou. Opa, passou demais. 126. Deixa ele só carregar aí. Estão vendo aí que eu vou. Carregou, eu acho. A gente vai aqui e carregou. Aí, ó, eu disse a vocês, ó, formação de palavras. Eu disse a vocês que tem um processo de formação de palavras, né? Pra gente chegar até o que nós temos hoje de língua portuguesa, houve uma transformação muito grande. Essa transformação foi através do processo de formação de palavras. Foi através também da estrutura das palavras. Aí, hominicídio. Hominicídio é homine, quer dizer homem, ser humano, resultado da ação de matar, é cídio. Então, homicídio quer dizer é destruição da vida de um ser humano. Então, nós temos aqui as palavras que vão ser formadas com radicais de outras línguas, certo? Então, eu já expliquei isso aqui. Aí, ó, carteiro, lourinha, carteiro é carta mais eiro, né? Ou seja, tem um sufixo. Anteontem é ante mais ontem, aí aqui tem um prefixo. Lourinha quer dizer loura maisinha, sufixo. Eletrodomésticos, eletro. Vem antes, é um prefixo. Canário da terra, as três palavras, né? Aí juntas aí, chamada de composição, ou justa posição. Aí tem as sufixação, né? Casinha, casa maisinha, barbeiro, barba maiseiro. Existem as palavras primitivas e as palavras derivadas, né? Diga aí, Joãozinho, um exemplo da palavra pedra. Ela é primitiva. Dê um exemplo de palavra derivada de pedra. Pedreiro? Pedreiro, muito bem. Yasmin, dê um exemplo aí, Yasmin. Pedrinha. Pedrinha, muito bem. Pedro. Pedro, muito bem. Certo? Aí tem as palavras derivadas. Aí agora vamos ter palavras derivadas por sufixação. Ada, ando, esco. Ismo, íssimo, ista, iteor, tudo. E aqui estão os exemplos. Diga esses exemplos aqui, leia tudinho isso aqui. Sufixos mais comuns, professor? Leia o quadrinho. Leia o quadrinho. Certo. Filharada, doutorando, toleiro, vampiresco, bairríssimo, gatíssima, surfista, frescurite, trabalhador e pernudo. Muito bem. Aí tem aí, ó, até ontem, desfazer, tem um prefixo, né? Então, derivação prefixal.
Olha o que vem de prefixo anti, ante, anti, contra, hiper, in, mini, semi, sobre, sub e super. Lê aí o quadrinho. Certo. Antemão, antivírus, contramão, hipermercado, incomunicável, improvável, mini pizza, semi-alfabetizado, sobrecarga, subsolo e superliquidação. Ok, aí agora a composição. Eletrodoméstico, canário da Índia, são palavras compostas. Então, o processo de composição a gente já estudou. Pernilongo é perna mais longa. Aí deu o nome pernilongo. Aqui, outros exemplos aqui. Leia aqui, por favor, nesse quadradinho aí. Claro, professor. Alvinegro, aguardente, alviverde, vinagre, fidalgo, embora, lobisomem, pernalta, boquiaberto, planalto, hidrelétrica e ponte aguda. Ok, aí manicure é man e curi. Curi é tratar, cuidar. E man é de manus, do latim. E curare, curi vem de curare, do latim também, certo? Dromo vem do grego. Autódromo, hipódromo, certo? Sambódromo, camelódromo, fumódromo, velódromo. Elândia é do inglês land, que significa terra. Roselândia, Analândia, Uberlândia, Eletrolândia, Cicerolândia e tudo mais. Ok? Aí tem, ele está pedindo o significado dessas duas palavras aqui. É o matricídio, é o assassinato do próprio irmão ou da própria irmã, viu? Aqui, ó, matricídio. Vou botar aqui, ó, assassinato do próprio irmão. Quando o irmão mata o irmão, chamado de fratricídio. Certo? Matricídio é assassinato da própria mãe, viu? Já tá dizendo, matri, assassinato da própria mãe. Aí tem esses dois casos aqui, viu? Aí vamos aqui, ó. Aí vocês aí, tá. Elemento de barata. Aí ele pede para você criar novas palavras, ou seja, neologismo. Aí ele pede para você botar o icídio, né? Formicida é substância que mata formiga. Baraticida, raticida, pernilongicida, cobricida, arancida e morcegocida. Aí são palavras, a gente não vai fazer isso não, porque não tem importância isso aqui não, viu? São palavras que a gente usa aí, viu? Aí finalizou essa aí, a gente vai para outra folha para finalizar aqui. Terminar de copiar? Sim? Sim. Vou passar, viu? Aí. Professor, Oi. o senhor pode voltar para cima só por uns 5 segundinhos? Sim, aqui. Isso. Prontinho, pode passar, professor. Obrigado pela espera. Pronto. Aí aqui, ó, nós temos uma. Só um minutinho aqui. Aí, ó, ciborgue humano é viável, indica estudo. Aí, neurociência. Aí, lê aqui, ó. Ciborgue é uma palavra portuguesada do inglês cyborg.
palavra que nomeia um ser biônico, isso é, um ser que tem funções reguladas por meios eletrônicos. O elemento cyber, que compõe a palavra cyborg, deu origem a muitas outras palavras que na nossa língua por volta do metade do século 20, como por exemplo cibernética. Aí ele quer que a pessoa escreva palavras com cyber, espaço virtual de comunicação por rede de computação. É chamado de cyberespaço. Cyber espaço. É pirata eletrônico, hacker. Cyber pirata. Navegador nauta do espaço virtual. Aí essa aqui nem eu sabia. Cybernauta. Sabia não, essa aqui não. E a última letra D, eu vou botar aqui a D mais para baixo. Aqui. É. Aqui, ó. Café bar que aluga o acesso dos computadores com conexão em geral com a internet. Aí é cyber café. Viu? Aí tem aí essa parte aí. Cyber café. Estamos quase terminando. Aí lê aí pra mim, Joãozinho, esse título aí. Certo, professor. Neurociência. Grupo nos Estados Unidos repete com pessoas parte de experimento em que cérebro de macaco moveu o braço robótico. Ok. Aí, ó, neurociência, certo? São duas palavras aí, certo? Ele só pede para você ver neurociência. Neuro, que é de neurologia, né, de cérebro, e ciência, que é a ciência, né, em si, é aquilo, e robótico, robô mais ótico, certo? Aí, o robô mais rico também. Então, robótico tem aí, viu? Então, essa aqui você não precisa fazer, não. Aí tem essa aqui, que é para ler, né? Foi testada a interface homem-máquina. Aí, aqui nós temos essa, o experimento, a conclusão e o que é que o próximo passo. Então, aqui nós temos... nós temos... O exemplo aqui que ele quer, homem-máquina, é a palavra que ele quer aqui, homem-máquina. O homem pode ser uma máquina, João? Tetraplégico. Olha, professor, se for depender da tecnologia nos avanços futuros, sim. Certo. Tu acredita que o homem vai ser uma máquina? Tetraplégicos, microfios. Olha, eu acho que provavelmente não, professor. Eu também, acho que provavelmente não vai ser não. Aí, interface, tá muito longe. Interface, que usa a palavra plantar, implantes. Que usa a palavra plantar, implantes. Aí tem aí, certo? Essas palavras aí e as outras são tudo pessoal. Aí nós vamos na próxima aula, a gente vai finalizar aqui, porque na próxima aula a gente vai ler o texto da unidade. Ai meu Deus, professor, agora eu tô nervoso. Aí agora é só leitura e exercício. Leitura e exercício. Então, para vocês, bom fim de semana. Até segunda-feira, se Deus quiser. Até segunda-feira, okay? Professor.
Até segunda-feira, se Deus quiser. Pode sair, tchau. Alguma Ei, dúvida, professor, você vai falar. Eu tô nervoso, porque até agora falaram que meu pai foi pro hospital. Oi, Joãozinho. Ai, professor, eu tô nervoso demais agora. Professor, falaram que meu pai vai ter que ir pro hospital, não sei o que, de pressão alta. Eu não tô esperando nada não, meu Deus. Ai, professor. É, mas ele vai ficar bom. Pressão alta é só é botar um remédio debaixo da língua que já ajeita. Pressão tem solução, já viu? Fique tranquilo, tá, que vai dar tudo certo. Ai, professor, agora eu tô com medo. Já aconteceu com manhã de ir pro hospital, meu Deus. Ai, meu Deus. É, mas fique tranquilo, porque todo mundo precisa de você pra fazer as coisas também, né? Se desesperar, um desespera aqui, outro ali, aí não dá certo.